bloco do Antenados na Geral. Estamos falando um pouco sobre um conceito que não é tão simples, não. Liberdade. Liberdade não é fazer o que você quiser. Nós falamos um pouco muito sobre liberdade espiritual. Eu queria também, no último, falar um pouco sobre qual é o entendimento que nós temos. Hoje, se tem uma dificuldade do entendimento do que é uma liberdade. Por exemplo, liberdade de expressão. Muitas pessoas se valem da liberdade de expressão para poder insultar outras pessoas, né? Botar suas ideias e tudo, e quando às vezes são coibidas de tal... Não, liberdade de expressão. Nós vivemos num país, num Estado democrático de direito, e a gente começa a trazer muitas coisas, mas se eu insultar uma pessoa, mesmo querendo, pensando nisso, eu não estou exercendo a minha liberdade, correto? Com certeza. Eu estou abusando dela. André, num outro programa que nós participamos, o pastor Rubem, de forma muito educada e muito gentil, nos corrigiu numa palavra, quando eu disse que existem pastores que estão dando a cara a tapa por se posicionar contra o homossexualismo. E o pastor Rubem, depois na sua palavra, ele disse, existem pessoas que estão dando tapa na cara dos outros. Uhum. E de fato, nós temos visto no Brasil, muitas pessoas, no intuito de protestar contra o pecado, estão agredindo os pecadores, com palavras muito duras, coisas que jamais eles queriam ouvir, porque tudo que essa pessoa pecador quer ouvir é uma palavra de amor. Então eu gostaria de destacar o trabalho de uma juventude lá de Brasília que, numa das últimas passeatas gays aí, saíram e a faixa dizia assim, abraço grátis. Muito bonito. Jesus te ama. Muito bonito. E a pessoa vinha abraçada, só isso. Muito bonito. Não dizia que ele estava em pecado, não dizia nada. Só dizia assim, abraço grátis e Jesus te ama. Muito. Só isso. E a pessoa dali, muitos vinham e choravam e diziam, olha, eu sou afastado da igreja, eu não queria estar nessa vida e tal. Então, um gesto de amor e uma palavra de amor quebra toda essa intriga. Então, está dentro disso aí, dessa liberdade de expressão que Jesus agride. Tinha essa abordagem com os pecadores, não tinha? Jesus está chamando de raça de víbora os religiosos. Mas também ele depois... Exatamente, a raça de víbora era os religiosos. E que ficavam confrontando e desrespeitando ele. E algumas questões no ponto que o pastor colocou, que o pastor... Rubens pontuou, é apenas uma forma de marketing pessoal, de autopromover também. E etc. E a gente, às vezes. E nas eleições faz um grande efeito, né? Dessa forma. Eu poderia fazer um comentário rápido sobre a sua colocação? Veja só, o artigo 5º da Constituição fala de direitos e garantias individuais. Ele fala: o primeiro direito é a vida, é o mais importante. Depois, a liberdade, é o segundo. Depois vem propriedade e tal. O direito à liberdade é muito importante. Só que a liberdade, ela tem limites. Então, por exemplo, que limites tem a liberdade? Se a pessoa acusar alguém de crime, isso é calúnia. Né? Se a pessoa ofende a dignidade de outra pessoa, ou diz uma palavra torpe qualquer, ou atinge uma pessoa de alguma maneira, de acordo com as circunstâncias, pode ser injúria, pode ser difamação, se ofender ali o decoro da pessoa, enfim. Pode haver um crime. Ou seja, se a pessoa, tem liberdade... Tem outras coisas que não são crime. Eu posso chegar em público e falar um monte de ironias para um monte de gente e não estar cometendo crime nenhum, porque eu sei falar e eu sei me colocar para só alfinetar, mas não botar minha digital. Só que isso também não é bom. Não é bom porque senão eu agrido, aí as pessoas vão se fechar. Eu não quero nem mais saber o que eu vou falar, eu estou agredindo. Então, você levantou muito bem colocado, e o Papa, quando disse, o Papa Francisco, né? Foi o Papa Francisco, né? Quando disse que o direito à liberdade não é direito de insulto, o Papa deu uma grande lição. Vou aprender esse jargão, porque ele falou fácil, né? É muito mais fácil eu falar assim do que eu ficar explicando tudo que eu falei aqui. Então, é bem interessante, nós temos que ter cuidado da forma que nós usamos a nossa liberdade, para não ser invasivo, perturbadores, tirar a paz dos outros, tirar o conforto e até fecharmos portas, não só para a vida da gente, para o trabalho da gente, ou até para as pessoas ouvirem o evangelho. André, eu falaria exatamente mais ou menos o que o pastor Rubens falou, mas ele juridicamente já definiu, né? Mas o que a gente tem não é a liberdade, a gente tem o direito à liberdade de expressão. Porque às vezes a gente, eu tenho a liberdade. Liberdade, a gente acabou de discutir que o pensamento generalizado, eu posso fazer o que eu quero. Não, eu tenho o direito à liberdade de expressão. Agora, como eu vou aplicar essa liberdade de expressão, em que momento, se vai ser um momento que vai trazer vida, vai trazer crescimento, ou até mesmo vai implicar em ações contra mim, já são os limites. Então, assim, eu acho que há uma confusão muito grande entre o direito de liberdade e a liberdade em si. A gente não tem a liberdade de sair falando o que quer, o que pensa, para qualquer grupo. A gente tem o direito. Agora, de acordo com o que falamos, nós vamos ser bem recebidos ou vamos ser punidos. Por a gente isso precisa que no entender. Tribunal, isso, limites, ó, tudo que você disser poderá vir contra você nesse próprio tribunal. E essa questão está bem acentuada hoje em dia com as mídias que nós temos, né?
Você vê as pessoas, às vezes, no anonimato, mas você hoje tem meios de identificar, né? Identificar. Elas sofrem consequências sem ter imaginado, ao falar, que poderia sofrer algum tipo de consequência, algum processo contra si, até sanções mesmo, né? A facilidade que tem de comunicação, de expressão, ela tem que ter o limite dela no respeito ao outro. Hoje a gente vê esse sentimento se proliferando muito, principalmente no meio cristão. Calúnia, injúria, difamação, de uma forma muito natural, porque as pessoas acham, não, eu tenho a liberdade de falar. Aí fala contra lideranças, fala contra pessoas. Diga-se de passagem, é um meio propício para isso. Até contra o próprio governo, mas sem ter o critério de filtragem, de saber que aquilo ali está ofendendo, né? A gente não tem esse direito de ofensa. Por exemplo, em termos de Brasil, a liberdade de expressão, você se exprimir contra algumas coisas que o governo está impondo, logo essa liberdade, pseudo liberdade, ela é caçada, porque as classes dominantes manipulam, criam e levanta black blocs, e levanta reportagens, partidos e etc., para poder desvirtuar essa liberdade que o indivíduo tem. Por exemplo, voltando aqui para a questão da Suíça, quando tem uma manifestação, não tem esse quebra-quebra, não tem, o povo tem um poder muito grande de fala, de expor os pensamentos dele, né, pastora Elisanda? Se respeita. Quando o governo vai mudar alguma coisa em esses países, por exemplo, chamado países de primeiro mundo, há um respeito na questão da fala, do direito do indivíduo. E o direito que ele tem já está pautado também no direito do outro. Então, tudo que ele faz é inteligente, moderado, né? Moderado e com muita inteligência, né? Sem burlar o princípio legal, né? Porque às vezes a nossa liberdade acaba burlando. Né? Não, e uma coisa que eu acho bonita, e tem um versículo bíblico, eu estava até fazendo uma pesquisa nisso aqui, e Paulo fala, né, em Coríntios, 1 Coríntios, em outras passagens, um pouco sobre, mesmo tendo liberdade para fazer algumas coisas, temos que deixar de fazer uso da nossa liberdade para que isso não seja peça de escândalo. Que eu acho assim, uma visão muito, muito inteligente e madura de vida cristã. Eu posso tudo. Não posso abusar, beleza, mas dentro do que é moderado, eu posso algumas coisas? Posso. Mas se o que eu faço que é moderado atrapalha ofender alguém, sabe o que eu faço? Não prefiro passa. Perder essa liberdade, isso aí, e ter, que é uma coisa muito bonita, aquela questão que a gente fala de debater, e uma frase que Deus tem pontuado no meu coração, e até pregado para mim, André, Deus tem falado muito isso para mim, no coração há muito tempo já, eu tenho lido, e onde eu leio, eu vejo essa mesma mensagem, é melhor ser feliz do que ter a razão, porque às vezes a gente faz alguma coisa que está dentro da nossa liberdade, do nosso direito, e a gente pega a Bíblia e joga na cara da pessoa, falando, eu posso porque eu tenho direito, eu posso porque liberdade de expressão, André, e eu jogo a Constituição e a Bíblia na cara do cara, mas Deus fala o contrário, meu irmão, deixa de fazer o que carne. Tu tem liberdade de fazer e escandaliza o cara. Seu irmão. Isso é fantástico. Você vai comer carne. Olha que carne, comer carne é legal, poxa. Pelo menos a gente quer. Nem é gostoso. Não, e olha que, porque hoje a gente aplica pra cerveja. Não, tá falando de carne. É, carne, André. Churrasco. Entendeu? Se você comer churrasco, escandaliza, seu irmão não come churrasco. Picanha, eu fui almoçar com é uma visão muito judeu. Madura eu fui das com coisas. Um amigo judeu. Esqueci que ele era judeu. Eu fui pedir camarão. Aí ele, camarão? Eu falei, rapaz, esqueci que você era judeu. Eu pedi outro prato só por causa dele. Falei, não, eu abro mão. Isso é educação. Entendeu? Educação. Porque, assim, naquele momento eu esqueci que a crença dele ia ser ofendida por um prato. Fantástico. Não sei, e eu acho assim, e ter liberdade entre isso, até entender na sua amplitude de consciência o que eu posso ou não posso fazer. Por exemplo, uma vez, e aí é uma coisa pessoal minha que eu vou trazer aqui para a gente, tá 5 minutos antes de terminar o programa. Vim com um filho de pastor que era do interior de Pernambuco, ele veio para o Rio de Janeiro, a gente saiu, ele veio para a televisão, depois fomos comer alguma coisa e a gente foi para o cinema. Quando chegou na porta do cinema, ele travou. Não entro. Não. O que a gente fez? Então fica aí comendo que a gente vai no cinema, que a gente sente. Depois eu me senti mal até, porque ele ficou de fora, foi e a amizade continua. Mas assim, pelo menos Deus tratou isso comigo, porque qualquer outra pessoa usaria esse exemplo que eu coloquei, falando, tá vendo o que a religiosidade faz? Tão religioso. E eu mato o cara pela religiosidade dele e ponto para o seguinte, se ele é religioso, deixa de fazer o que ele não quer que tu faça para ter paixão, para ter... Para você conseguir conversar com ele. Tá entendendo? É. Eu acho interessante, porque hoje a gente está numa dessa de conflito contra os religiosos, mas pode fazer o seguinte, meu irmão, se ele está apontando, acha ruim, deixa de fazer isso para ter conversa com ele mesmo, não tem problema não. Para... vai te matar, deixar ele ir pro cinema? Não vai. Tu prefere ir pro cinema e perder a amizade ou deixar de ir pro cinema e continuar conversando com ele? Eu acho interessante isso. Por mais que a gente fale aqui de liberdade espiritual em tudo, Paulo ainda fala,
Se for para perder a liberdade e ter comunhão com o teu irmão, mantenha comunhão com o irmão. Isso eu acho que é a mensagem que eu estava no, no restaurante do Rio de Janeiro e tinha um monte de indiano. E eles ficam com aquelas comidas que eles não sabem qual é o conteúdo. Normal, né? Eles não são daqui. E eles não comem carne, tá certo? De vaca. Aí eu vi que eles estavam olhando demais para a comida e não perguntavam. Logo para uma churrascaria? Aí eu perguntei assim para eles: você quer ajuda? Você quer ajuda? Eu estava querendo evangelizar os indianos. Eu estava cercando, quer dizer, porque eram executivos, que toda vez a gente almoçava no mesmo lugar, eu estava querendo falar de Jesus para eles. Mas só que não é fácil, porque eles não estão querendo, eles estão querendo resolver o problema deles lá. Aí a maneira que eu tinha de puxar a conversa com eles era o seguinte: vocês querem ajuda? Eu estou vendo que você está procurando comida, você não come carne, não é isso? Aqui tem carne, aqui não tem. Eu ficava falando, eles falam o idioma deles em inglês, né, tal, e explicava para eles. Um indiano veio no Brasil e veio me visitar. E ele veio visitar mim e outro irmão em Cristo nosso, que a gente foi na Índia. E a trabalho. Aí, na casa do irmão, ele ficou olhando para a comida, assim, sem falar nada, assim, mó desespero, assim, caramba, o que eu como aqui, porque eles são muito educados. Aí eu falei: você está querendo saber que não tem carne, não é? Ele falou assim: sim, sim, sim. Aí eu falei: ó, aqui tem, aqui não tem, aqui eu não sei, não. Pera aí, fulano, tem carne? Aqui tem, você, aqui não, nada disso tem carne. Sabe por quê? Porque se eu não respeitar o cara, eu não consigo fazer, falar mais nada com ele. Eu não consigo nem falar de Jesus. Por causa de uma carne, eu nem como carne junto com ele, foi necessário. Me fiz de fraco para ganhar o fraco, me fiz de forte para ganhar o fraco. E o verdadeiro livre é aquele, aquele servo das orelhas furadas, que ele era liberto, mas dizia: não, eu quero continuar servo. E o dono furava a orelha lá. E você vê, é o verdadeiro livre. Você vê nessa ação de Deus, esse equilíbrio, a manifestação do amor dele, da graça, que é diferente desse Deus grego, desse Deus pagão, que vinga, que mata, que quebra a perna, que te lança para o inferno, que você vai morrer, que a cobrança vai vir. Esse é o Deus dos pagãos, né? Os deuses do Islã também. É, do grego. Mata, né? Vinga. Nosso Deus é um Deus de amor, um Deus equilibrado, né? Que te, hoje te proponho a bênção e a maldição. Dois caminhos diante de ti, ó. Escolhe o caminho da vida. Ainda dá a dica. Né? Ainda dá a dica. Dá dica, né? Dá dica. Esse é um Deus fantástico. Olha a paciência de Deus com o Faraó. Quantas pragas ele mandou antes. E mandou animaizinho. Começou com, né, com um animalzinho. Tudo bem que os animais davam uma coça no Faraó. Mas era animal. Deus foi apertando o botão à medida que ele se endureceu o coração. Então, na verdade, Deus, ele é tolerante, ele é amoroso. Esse é o nosso Deus. E muita gente, conforme o pastor Everton falou, não conhece a graça de Deus. Olha, eu queria deixar... outro dia eu comecei uma pregação na igreja falando assim: você não vai ser salvo por causa do seu bom caráter. Se você tem um bom caráter, isso não vai te colocar no céu. Não coloca. A salvação é exclusivamente pela graça do Senhor. Então quer dizer que o crente pode ser mau caráter? Não. Porque a Bíblia diz que aquele que tem o seu Jesus e se enche do Espírito Santo de Deus, ele não faz as obras da carne, mas sim ele tem os frutos do Espírito. Então a pessoa quer prevalecer que ela é salva porque ela tem mérito. O mérito, definitivamente, nós não temos. E liberdade é o contrário disso aí. Está subindo. Obrigado, pastor, pela presença de vocês aqui na Transgeral. Não é simples o tema, não, mas acho que Deus foi glorificado nesse negócio aqui, tá? Muito obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe. Até a próxima, Antenados na Geral. Tchau, tchau.